principais causas de morte evitável no mundo. Um terço da população mundial adulta, ou seja, cerca de 1 bilhão e 300 milhões de pessoas fumam. No Brasil, pesquisa do Ministério da Saúde indica que quase 19% da população é fumante. Segundo a Organização Mundial da Saúde, 90% dos fumantes começam a fumar antes dos 19 anos. Veja na reportagem produzida pela redação da NBR. Fabiana tem 27 anos, fuma desde os 14. Há muitos anos já que eu fumo, mas o hábito mesmo foi assim, vendo um coleguinha, indo para uma festinha, eu comecei nesse mesmo, nesse ritmo e depois não consegui mais parar, é muito difícil parar de fumar. Eu ainda continuo fumando uma carteira e meia de cigarro, mas eu pretendo parar de fumar até o final do ano, né? Eu sempre falo final do ano, mas agora eu tenho um objetivo mesmo assim, sabe, de parar de fumar. Eu sei, condicionamento físico, já não tenho, não consigo dar uma corrida, não consigo fazer mais nada, né? Nem praticar um esporte direito, porque cansa mesmo, né? O pulmão do fumante perde a capacidade de expansão e tem dificuldade em fazer as trocas gasosas. Rodrigo também fuma desde a adolescência. Já tentou parar, mas não conseguiu. É difícil porque a gente cria um hábito, né, de fumar o cigarro e acaba que é uma luta constante, né, como qualquer outro tipo de vício, né. Em todo o mundo, doenças relacionadas ao tabaco matam cerca de 10 mil pessoas por dia. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, o tabagismo é a principal causa de morte evitável em todo o mundo. Cerca de 4.700 substâncias tóxicas, como a nicotina, o alcatrão e o monóxido de carbono, estão presentes no cigarro. As doenças relacionadas ao tabaco são preocupantes para o governo e trazem um custo elevadíssimo. As doenças mais importantes começam com as doenças vasculares, que é o infarto agudo do miocárdio, o derrame cerebral e uma doença chamada trombogênese obliterante, que é uma doença que vai entupindo os vasos, fazendo a pessoa tendo que amputar os membros para poder sobreviver. Depois vem as doenças respiratórias, que é principalmente o enfisema de pulmão, né? A asma, a bronquite. E finalmente vem os cânceres. O câncer mais importante é o câncer de pulmão e também tem câncer de lábio, de língua, de esôfago, de pâncreas. Não tem um órgão do nosso organismo que esteja livre de ter um câncer em pessoas que fumam. Segundo o Ministério da Saúde e o INCA, quase 15% dos brasileiros são fumantes. O número é maior entre os homens do que entre as mulheres. Entre 1989 e 2010, um de cada três fumantes brasileiros que optaram por abandonar o cigarro deixou o vício por causa das medidas adotadas para restringir a publicidade do tabaco. Parar de fumar é hoje a coisa mais importante para o ser humano. Ele parando de fumar, ele em 5 anos, a chance dele ter um infarto cai praticamente para quase zero. 10 anos sem fumar, o indivíduo não tendo câncer, a chance dele ter é igual a uma pessoa que nunca fumou.